Não ficou nenhuma dúvida, né? Tá aqui, trata-se de um filhotinho de muçulmano. O que é, infeliz? É teu fã, teu. Ela tá querendo um número de rincha. Um fã meu? Sim. Tá querendo um número de quem? De rincha. Rincha? Sim, tu tem? Quem é rincha? É um jumento rinchando, né? Aquele viado que tu fica intercando com ele. O que tem os cabelão? O que passa na televisão? Ah, o biólogo Richard Rasmussen? Sim, esse aí. Quem é que tá querendo o... É um fã. Ele falou rincha ou rincha? Rincha. Rincha? Só se for um jumento rinchando. Não, eu tô lá decorrendo o número. Não, se você tiver pra você passar, você passa. Eu não vou passar o número do biólogo não, porque na maioria das vezes esses viadinhos que ficam teclando com você, eles querem o número de rincha de você, só pra ficar frescando. Dê o número, procura um jumento rinchando e manda um vídeo pra ele, o jumento rinchando, porque... Não, mas sério. É, pra ele deixar de ser otário. Ele você é fã... Como é que o cara se diz ser fã do biólogo se ele tá pedindo o contato de rincha? Rincha? Rincha é um jumento rinchando. E como é o nome dele? Richard Rasmussen, se for o biólogo lá, o meu amigão. É essa menina do cabelão? O mais respeitado do Brasil, sim. O que apresenta na televisão, né? Pronto, é aquele dali. Mas não é rincha não, é Richard. É Richard. Então, você procura um jumento rinchando. Ó, pega seu celular, procura um jumento rinchando. E faça o vídeo, o Jegue rinchando, e você manda para esse seu fã. Tá bom. Viu? Até para ele aprender a chamar o nome do biólogo. Mas que eu vou dar o nome de rincha a ele, viu? De rincha? Sim. Agora aí, ô Guilherme, quando vê isso, é tu que não sabe falar o nome do biólogo, aí vem com esse negócio dizendo que é o fã, né? O que é o fã? É, mas você falando esse nome rincha, eu acho que é você quem não sabe falar o nome dele. Não, é rincha mesmo o nome dele. Hã? É rincha. Rincha? Sim. Ah, pois é. Ó, o infeliz não sabe falar o nome do biólogo, aí tá aqui. Tu tá fazendo o que aqui na roça? Caçando cavalo, foi. Ah, pois é, caçando cavalo. Porque você com essa pedra aí na mão, eu quero que você atire passarinho aqui, eu quero lhe enforcar, viu, seu infeliz? Não, eu tô caçando caga-roça, vou pegar um boi. O caga-roça, eu sei qual é o boi que vocês pegam, só pega no prato, esse infeliz. Ah, pois beleza, diga seu fã que você vai mandar um jumento rinchando pra ele, viu? Não, manda aí o nome de rincha pra ele. Eu vou mandar o nome de rincha, só se for o nome de... Depois, quando eu achar um jumento rinchando, eu mando pra você mais ele. Tá bom. Valeu, fresco véi. Então galera, é isso aí. O Guilherme entrou aqui para pedir o número de Richard, o biólogo, é um dos biólogos mais respeitados do país. Ele fica frescando no zap e esses coleguinhas dele, esses franguinhos novinhos, fica pedindo, me dá o número de Richard aí, de Richard. Aí ele, como não sabe chamar o nome do biólogo. Ele deve estar morto essa hora. Ah, por aí, a cobra mordeu ele, tá morto. Aquele bosta. Aquele caga-roça. Deixa aquela bosta aí, tá caçando com ele pra morrer, sem ter nem o que ele comer. Ele tá gordo, menino. Tá, pensa numa gordura. O cavalo aí, ele tá atrás de encontrar aquele caga-roça dele, que é pra ajudar o miserável. Passa o sábado e o domingo aí correndo atrás de jumento aqui pra pegar a pata. Aí o infeliz corre com o cavalo aí, o cavalo com os cascos aí tudo danificado, as pernas todas cortadas de bater em pau. E também tá, eu acredito que aquele cavalo morre logo, porque até fome passa aqui. Porque esse infeliz não tem condições de comprar comida pra dar o cavalo. Deixa o cavalo praticamente abandonado. Então, galera, é isso daí, ó. É, aproveitando aqui, já que o Guilherme chegou atrás do número de rincha, que eu não sei quem é rincha, mas como se trata do biólogo Richard Rasmussen, tá indo aí um abração aí para o meu amigo Richard Rasmussen, ele que também tem aí um canal no YouTube. Esse é um grande amigo meu e a gente sempre tem levado vídeos aí para essa galera que curte essa natureza. Fala galera, beleza de Creza? Então pessoal, antes de começar a paródia, queria falar aqui pra vocês que não tô querendo me aproveitar de conteúdo de ninguém com esse meu vídeo. É, quem me acompanha sabe que eu tenho meus próprios conteúdos. Fiz essa paródia para homenagear esse menino que é o Guilherme, o menino desgraçado. Ele que está conquistando aí todo o Brasil com suas brincadeiras. Sou fãzão dele, assisto os vídeos dele, gosto muito. Por isso, tô fazendo essa paródia em homenagem para o Guilherme. Eu queria que vocês... fosse compartilhando aí para que chegasse a ele, para que ele pudesse ver esse vídeo, né? Pudesse ver, dar a opinião dele se ele gostou ou não. Mas eu espero que ele goste, hein? Valeu e vamos para a paródia. Esse menino perturba de noite e de dia. Agora eu vou te apresentar. O menino desgraçado não fica sossegado, fazendo de cavalo em um porco motor o carro do Haroldo. O pneu ele secou.
cortou a corda da rede do rei das serpentes. Que menino desgraçado, gente. Olha o que ele faz, só vive aprontando. Gosta de perturbar quando o rei tá gravando. Ainda tem a placa do Haroldo que ele ia quebrando. Ele já tá conhecido quase no Brasil inteiro. É o Guilherme Fenômeno, menino presepeiro. Ele já tá conhecido quase no Brasil inteiro. É o Guilherme Fenômeno, menino presepeiro. Ele já tá conhecido quase no Brasil inteiro. É o Guilherme Fenômeno, menino presepeiro. Ele já tá conhecido quase no Brasil inteiro. É o Guilherme Fenômeno, menino presepeiro. Corda da rede do rei das serpentes. Que menino desgraçado, gente. Olha o que ele faz, só vive aprontando. Gosta de perturbar quando o rei tá gravando. Ainda tem a placa do Haroldo que ele ia quebrando. Ele já tá conhecido quase no Brasil inteiro. É o Guilherme